Atenção, você que é universitário, que é estudante, que está em busca de uma oportunidade de estágio. O governo de Mato Grosso do Sul, gente, vai contratar 250 estagiários e tem vagas aqui para Três Lagoas, viu? As inscrições já começaram e quem tem os detalhes para a gente agora é a Tati Simon. O governo do estado publicou edital para contratar 250 estagiários de diversos cursos de graduação que vão atuar nas secretarias e autarquias estaduais. Para Três Lagoas, são 11 oportunidades em 4 áreas. O edital prevê que os estudantes devam estar matriculados a partir do 6º semestre em cursos de ensino superior. As inscrições só podem ser feitas pela internet, no site da FAPEC, até o dia 5 de outubro. E em 24 do mês de outubro, será a aplicação da prova do processo seletivo. 9 municípios irão aplicar o exame, inclusive Três Lagoas. Podem participar do processo seletivo estudantes das universidades estadual e federal de Mato Grosso do Sul, além da Federal da Grande Dourados e do Instituto Federal de Mato Grosso do Sul e outras 2 instituições particulares da capital. As vagas disponíveis para Três Lagoas são para os acadêmicos dos cursos de administração, agronomia, direito e geografia. A abertura de vagas de estágio ocorreu após o governador Reinaldo Azambuja firmar convênio no valor de R$ 11,8 milhões com 6 universidades.